medo de se beijar. Vem lá no escurinho pra ninguém descobrir. Paralisando, mas não engana não. É hoje que eu te pego e você não escapa não. Te pego, te beijo, te pego, aí do Léo, o menininho da menininha, muito obrigado. Aê! Mais um, mais um. Oi, o homem vai cantar vendendo picolé aí pra todo mundo, hein? Eu, vocês também? Vamos picolé do nosso? É, com picolé!